Fala aí pessoal do YouTube, aqui é Sheivo do canal CH Tutoriais. Hoje pessoal, venho trazer um vídeo excelente, essencial aí para vocês que querem ter internet grátis, ilimitada. E como vocês viram no título, hoje eu vou estar ensinando para vocês como vocês terem internet grátis, ilimitada, sem arquivos pessoal. Isso mesmo, sem arquivos. Vai ser um aplicativo aí que vocês conhecem já, se vocês já usaram internet de graça ou não usaram. Eu vou estar explicando desse aplicativo, que é o HTTP Injector. Eu estou agora conectadíssimo nele aqui, como vocês estão vendo aqui. Aparece assim que está conectado à internet, enviando aqui megabytes aqui de 20.27 megabytes. Eu estou recebendo 13.13 megabytes aqui de internet aqui para mim usar, desfrutar da minha internet aqui usando YouTube aqui de boa, carregando os vídeos aqui em HD, em alta qualidade, aí, imperdível, pessoal. Bom, eu vou estar explicando todo detalhado aí o vídeo para vocês terem internet grátis, ilimitada aí, sem arquivos, para vocês usarem para sempre, tá bom? Como eu disse, é ilimitado mesmo, eu uso para mim ilimitado aí. Então, eu vou estar ensinando aí para vocês aprenderem mesmo, tá bom? E o que eu peço? Para vocês estarem se inscrevendo em nosso canal do YouTube, CH Tutoriais. Então, se inscrevam, porque muita gente vem aqui, olha o vídeo aqui, nem se inscreve, nem nada. Eu ajudo pra caralho em vocês aí, ajudo muito. E vocês nem se inscrevem, nem deixam o like, muita gente. Então, se inscrevam aí, tá bom, pessoal? Que eu vou estar ajudando vocês no que precisar em próximos novos vídeos que eu vou estar postando. Bom, eu já fiz um vídeo aí, outro vídeo de como ter internet grátis, mas era com arquivos e era sem validade aqui, ó. Esse aqui com 50 mil visualizações aqui, um dos envios mais famosos do meu canal, como fazer RSSH ilimitado. É um dos vídeos mais famosos do meu canal, que todo mundo que faz esse método consegue ter internet grátis. Então, vou estar ensinando hoje pra vocês. Bom, bora lá? Roda a vinheta, DJ Fry. Se você está aqui para ter internet grátis, ilimitado, sem arquivos, você está no lugar certo. Bora lá pro tutorial? Vamos! O que vocês precisam fazer? Baixa esse aplicativo aqui que eu vou estar deixando na descrição, HTTP Injector versão 59, a mais atualizada aí desse aplicativo. Vocês vão baixar ele. Bom, é assim pessoal, vocês baixam tudo certinho, tá assim. Bom, não vai estar assim no seu, porque o meu tá com arquivo aqui, tá com internet aqui. Vou estar saindo aqui de tudo, tá bom? Porque vou limpar meus dados, configurações e tudo. Pronto. Vai estar assim de primeira em todos aí que baixarem pela primeira vez. Vai estar assim a primeira interface do aplicativo. Vai estar assim, totalmente assim. Como que eu faço para entender? Eu vou clicar aqui. Como que vai? Não vai, né? Então, o que vocês precisam fazer? Bom, vocês vão fazer o que? Vem aqui nesses três pontinhos e em seguida vocês vêm até configurações SSH. Muito importante que vocês clicam nessa opção e vocês vão fazer uma conta aqui. O que é conta? É uma internet grátis ilimitada aí, sem arquivo. Vocês vão digitar aqui, ó, as seguintes informações: free.fast.ssh.com. Vocês vão digitar isso aí. Para mim não é demorar muito. Nas outras informações, vão pegar esse fast.ssh.com, eu vou estar copiando aqui para mim e depois vou colocar em outras informações. 433 aqui a porta. Usem sempre esse número, pessoal. Se vocês usarem um número diferente, não vai ir e vai não vai pegar. Você não vai ter internet grátis. No nome de usuário, como eu falei, como eu salvei lá, copiei, vocês vão usar isso aqui: fast.ssh.com, beleza? E na senha, uma senha muito boa aqui, é o mesmo nome, fast.ssh.com. Vocês vão digitar aí. Já está totalmente seguro as suas informações? Bom, vamos estar voltando. Agora, o que precisamos? Muito importante aqui, nós já fizemos a conta aqui. Agora, vamos estar fazendo um negócio aqui, pessoal. Vamos estar pegando uma PlayWord. O que é Play hoje? Eu já vou explicar para vocês o que é Play hoje. É isso aqui,
Pra mim, no meu caso, está da Claro aqui. Eu vou estar deixando na descrição a playword da sua operadora, certo? Mas tem um porém, vai estar apenas desbloqueado essa playword aqui para os inscritos. Porque eu já sofri muito com esse negócio aí de muita gente ver no nosso canal e por muita gente, pessoal, e quase ninguém se inscrever. Por isso que eu deixei bloqueado e vai estar apenas liberado para os inscritos, beleza? Eu tenho a sua operadora aqui, eu vou ter, como da Claro, Tim, Vivo e Oi. Só não vou ter Nextel, porque Nextel só os ricos que tem, nem vai precisar Nextel. Então, vocês vão colocar essa playlist que eu copiei aqui no texto de conexão. Pronto, já está aqui ó, a playlist aqui formada aqui. Outro passo importante, pessoal, que vai ser uma dificuldade aí para certas pessoas. Por quê? Configuração de proxy. Vocês vão precisar estar conectado a uma rede aí de Wi-Fi ou também de crédito, se vocês tiverem, para vocês pegarem a playlist que vai ser online. Sendo isso, tem que estar com acesso à internet para vocês pegarem, beleza? Calma aí, eu vou estar entrando no meu Wi-Fi aqui para estar pegando uma playlist para vocês, ok? Eu vou estar conectando no meu Wi-Fi e quando conectar eu volto, tá bom? Calma aí, espera um pouco. Está conectado aqui, pessoal, mas não sei se minha rede Wi-Fi aqui é 100% boa, ele trava. Vamos estar indo aqui rapidão aqui para estar mostrando para vocês, beleza? O que vocês precisam fazer. Dentro do seu aplicativo, vocês vêm até servidores na última opção e vão entrar aqui em servidores. No meu caso aqui, saiu a minha rede Wi-Fi. Quando voltar minha rede Wi-Fi, eu volto para vocês, beleza? É que minha rede Wi-Fi aqui da minha casa é muito ruim, mas eu vou estar colocando aqui para vocês os passos detalhadamente, tá bom? Pronto, pessoal, vou rápido aqui, tá bom? E é por isso que eu quero internet grátis aí, limitada para sempre, para não depender de Wi-Fi de ninguém, depender de Wi-Fi dos outros, dos vizinhos e em geral, pessoal. Bom, e vamos parar de delongas. Aqui, pessoal, aparece aqui, quando vocês clicarem em servidores, vai aparecer assim, os proxies aqui. Bom, eu vou clicar nesse aqui, nesse primeiro aqui. Inicialmente, vocês clicam aqui, né, nessa proxy remoto, que já vai selecionar duas opções aqui. E em seguida, vou selecionar aqui novamente. Aí, só clicar em salvar e apertar iniciar, beleza? Que já vai estar conectando aí. Pronto, pessoal, já está conectado aqui. Pronto para vocês usarem de boa aí. O tempo que vocês precisarem aí é limitado, tá bom? Não é de 30 dias, não é de 20 dias, 3 dias. É limitado o tempo que vocês possam estar usando aí. Ou também até o proxy quebrar, tá bom? Até o proxy não valer, o proxy parar de funcionar, tá bom? E outra forma também é para vocês que querem, vocês têm internet grátis aí desse aplicativo e querem mandar para outra pessoa. Ah, eu tenho internet grátis, vocês precisam baixar esse aplicativo e instalar. E eu quero mandar esse arquivo para outra pessoa, essa configuração. Vocês vão vir aqui em configurar conexão e vocês vão exportar essa configuração para outras pessoas, como grupo de Telegram, grupo de WhatsApp, para outras pessoas também usarem. Um nome aqui, vou usar meu nome, CH Tutoriais. E o meu nome. Vou bloquear minhas configurações para ninguém saber que eu estou usando essas configurações para ninguém saber. E vou digitar uma mensagem. Internet ilimitada. E aqui só clicar em salvar, que vai estar exportando, beleza? Vou parar aqui, vou vir aqui em configuração e vou importar uma configuração, ok? Entendo. E vocês vão vir aqui em HTTP Injector e vai estar aqui o arquivo que eu acabei de criar, no meu caso é esse aqui. Vou estar importando aqui, já some todas as configurações aí, aqui ó, internet limitada, só aparece o proxy aqui, mas o proxy é free mesmo, e clica em iniciar. Pronto, pessoal, já está conectando aqui ó, conectadíssimo aí para vocês estarem usando aí de boa aí, mandar para qualquer pessoa também. E é isso, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. Se gostou, inscreva-se no nosso canal, deixe seu like para ajudar, comente aí se conectou no seu, se não conectou, e é isso. Fui!